Boa tarde a todos, todos são muito bem-vindos. É um prazer estar aqui nessa tarde para falarmos um pouquinho sobre coisas muito importantes. Eu sou Alexandra Tomás, trabalho no IMT com relacionamento de egressos, no Alumni Mauá, e estamos muito felizes, né, por esse momento. Eu quero apresentar a vocês o professor Afonso Braga. Professor, boa tarde, tudo bem? Bom, Tudo professor. bem, tudo ótimo. Tudo bem. O professor Afonso, ele é professor no IMT de Empreendedorismo e Marketing, dos cursos de graduação. Ele tem, né, MBA na faculdade, Warwick, professor, é assim a pronúncia correta? Correto, Warwick Business School. Aqui no Reino Unido, né, e mestrado em administração pela PUC São Paulo. O professor tem aproximadamente 25 anos, né, ou mais de experiência profissional adquirida em várias empresas, em grandes empresas, tais como a Unilever, o Walt Disney e a Accenture, professor. Perfeito, perfeito. Que bom. Professor, você é muito bem-vindo. Eu quero agradecer, né, todos os participantes já por estarem aqui nessa sala, nesse bate-papo. Eu acredito que vai ser muito construtivo. E para não perdermos tempo, eu já quero passar a palavra a você, fique à vontade. Eu acredito que, não sei se para o senhor ou se para os participantes, abrirmos depois que encerrar a palestra para alguma pergunta, algum comentário. Aí fica ao seu critério, professor, qual é o formato que o senhor deseja dar na sequência, tá bom? Fique à vontade, viu? Tá ótimo, então. Muito obrigado aí pelas palavras. Gente, é realmente um enorme prazer estar aqui para conversar com vocês. Eu estava olhando a lista de inscritos, reconheci vários nomes de ex-alunos, agora então colegas, né? Colegas engenheiros, engenheiras, amigos e pessoas que eu nem conheço. Então, são todos muito, muito bem-vindos. Acho que isso deve estar acontecendo ao redor da casa de todos vocês, né? Eu acredito que a maioria, felizmente, se tudo foi correu bem, estão em casa, estão com saúde. Meu prédio está numa reforma enorme, né? Acho que então vocês estavam ouvindo umas marteladas na coitada da Alexandra, que deve estar trabalhando ali com aquele ruído nas costas dela. Esse mundo está em reforma, mas isso é bom, né? Significa que, apesar de tudo, apesar dessa pandemia, a economia está rodando, está girando, tem gente ainda fazendo as coisas acontecerem, se tudo, né, dentro do esperado, né, dentro das normas de segurança. E muitas dessas pessoas são empreendedores, né, são donos do seu próprio nariz, né? E é um pouco disso que a gente vai falar hoje. E aí, como é que é ser dono do meu próprio nariz? Como é que é ter meu próprio negócio? É uma loucura empreender, mas muita gente é empurrado para o empreendedorismo, né? Acho que vocês devem saber tantas histórias de pessoas que antes, né? Antes de pandemia, antes de tanta coisa, puxa, perdi emprego, agora vou começar minha vida, e é empurrado para o empreendedorismo. Tem aquelas que desejam ir para o empreendedorismo e aí abrem seus negócios, suas empresas, e tem aquela gente como eu, já vou contar essa historinha. Eu nunca tive minha própria empresa. Tenho uma empresa de consultoria, mas, gente, é a maior segurança do mundo, tá? Eu nunca montei uma estrutura, nunca contratei gente, montei empresa, comprei equipamentos. Então, não é para qualquer um ser empreendedor, né? Não, por isso eu deixei de ter um espírito empreendedor, que a gente também vai falar disso. Então, os nossos temas hoje vão estar em cima disso. Então, o que é ser empreendedor? O que é ser intraempreendedor? Então, existe realmente essa possibilidade, na verdade, é um valor, tá? Eu tenho certeza que seus colegas, supervisores, se você tem pessoas da sua equipe que são intraempreendedores, é um valor, tá? Aproveitem isso. E, além disso tudo, né, mudança. A gente vai falar de mudança. O que está acontecendo, né? O que que a pandemia trouxe? Como é que a gente faz para sobreviver a essa louca dessa pandemia que está aí fora e parece que passou um ano e déjà vu, né? Voltou tudo ao zero, né? Não voltou ao zero, gente, está pior, né? Por isso que nós estamos cada vez tem que estar mais cautelosos. Então, esse é o nosso objetivo hoje, esses três grandes tópicos. Vai ser no sentido de um bate-papo. Eu vou abrir em seguida, vou abrir mais para o final,
para perguntas e respostas, então faça suas anotações, etc. Eu só não consigo abrir já no meio da apresentação para perguntas e respostas, porque eu tenho uma tela só, que é aqui do meu computador. Então, na hora que eu começar a compartilhar minha tela, gente, eu não vou ver chat, eu não vou ver mais nada. Eu vou realmente acabar falando um pouquinho mais. Talvez eu vá fazer umas brincadeirinhas aqui que dá para fazer. E aí a gente pode então fazer perguntas e respostas, ok? Esse então é o nosso plano de voo. Deixe-me começar a compartilhar aqui a minha tela para a gente entrar no nosso tema. Um minutinho que eu já vou compartilhar aqui o meu computador com vocês. Muito bom. Vocês já devem estar vendo a minha tela principal. Então, como eu falei, empreendedorismo ou intraempreendedorismo? Né? Como é que, né, a gente faz para sobreviver à pandemia? Fazendo um, fazendo outro, fazendo os dois? Né? Vamos dar uma olhada nisso? Eu já vou começar assim, com uma pergunta. Retórica, entre aspas, já vai ser minha primeira brincadeirinha aqui com vocês, tá? Olhem esta imagem. Eu sou professor, né, no Instituto Mauá de Tecnologia. Eu sou formado lá na Mauá, me formei em engenharia mecânica já tem 30 e muitos anos. Né, vocês nem querem saber. Esse é meu caminho quando eu ainda solteiro, estudante, ia lá para Mauá, eu pegava esse caminho. Eu morava em Pinheiros e tinha que pegar a Avenida Bandeirantes todo dia para ir para a escola. Depois de 20 anos de formado, 25 anos de formado, eu voltei para Mauá como professor. Continuo pegando, há 10 anos eu pego esse caminho para ir para a escola. E olha só, né, na Avenida Bandeirantes, embaixo do viaduto Bandeirantes, tem essa entradinha. Né? No passado, muitos de vocês talvez não conheçam, mas num passado bem remoto, era possível cruzar a Avenida Bandeirantes. Ninguém pode imaginar isso, né? Vocês devem falar, imagina. Não, podia lá atrás, bem lá atrás, podia. Tá? Então, era possível cruzar a Avenida Bandeirantes. E nem tinha sinal aí, gente. Não tinha, não precisava. Mas, então tinha essa passagem aí, claro, já há muitos anos foi fechada essa passagem. E aí o cidadão, ao invés de correr risco de ficar vendendo, né, o famoso água, salgadinho, etc., no meio dos carros, ele aproveitou o recuo e criou o seu drive-thru. Minha pergunta para vocês: isso é empreendedorismo? E eu vou fazer uma brincadeirinha aqui agora, porque eu vou parar de compartilhar minha tela, vou colocar lá o painel, e vocês me dão um joinha, eu não tenho como fazer uma enquete, tá? Mas de repente, se vocês me derem aí um joinha, eu vou conseguir ver vocês dizendo: isso é empreendedorismo ou não? Quero ver quantas pessoas acreditam, pode colocar talvez no chat também. Acredito que isso é empreendedorismo. É, tem bastante gente, né, colocando que. Isso é empreendedorismo, uma forma de empreendedorismo, né? Então, vamos lá, deixa eu voltar à minha tela principal. Vocês estão vendo essa tela, né? Continuam vendo direitinho minha tela? Bom, as pessoas que me deram joinha, que acharam que isso é empreendedorismo, né? Vamos lá. O cara trabalha, certo? E tem todo o mérito, né? Tem todo o valor dele, porque apesar de toda a situação, de toda a dificuldade, está levando lá o dinheiro para casa, está pagando o leite das crianças, pagando suas contas, não está roubando, né? Gente, isso faz parte, né? Não está, então, não tá dependendo de caridade, está lá, né, suando o seu suor de cada dia para o quê? Fazer um comércio. Então, dentro desse aspecto, realmente posso imaginar que é empreendedorismo. Outro ponto. Ele resolveu um problema? Sim, porque a gente, quando passa nesse lugar, às vezes o trânsito está parado, muitos dos meus alunos, né, eu já estava lá na faculdade, mas muitos estudando, estagiando em São Paulo, tem que pegar Bandeirantes para chegar para aula noturno lá na Mauá, lá em São Caetano. E tudo parado. Não vai dar tempo do coitado do meu aluno, da minha aluna, fazer um lanchinho antes de chegar na aula. Imagina com o estômago roncando, grudado nas costas. A aula vai ser péssima. Putz, ele resolveu um problema desse meu aluno que pode beber uma água, matar a sede, come um salgadinho, dá uma forrada. Então resolveu o problema
né? Solução de problemas, empreendedores resolvem problemas, né? Então, por esse aspecto também, vamos imaginar assim, é empreendedorismo. O que mais? Ele movimenta a economia. Ele compra esses produtos de algum lugar, fez esse produto sair lá do supermercado, de um atacado, seja lá o que for, e gira a economia. Então, uma marca de água está sendo vendida, uma marca de salgadinho está sendo vendida, e regirou a economia. Má notícia. Não é empreendedorismo. Gente, não é empreendedorismo. Sinto desinformar, porque essa é uma foto mais antiga. Esta é uma foto mais recente. O tal do viaduto Bandeirantes. E essa passagem deixou de existir. Por que não existe mais essa passagem? O negócio dele estava registrado na junta comercial? Tem CNPJ? Não tem, né? Tem carteira assinada? Paga impostos? Tem um endereço que a prefeitura reconheça? Não, não tem nada dessas coisas. Ou seja, é o tal, né, da economia informal. O negócio não existe oficialmente, não aparece oficialmente em lugar nenhum. E a economia informal, gente, na verdade, não desmereçam, tá? Isso é muito importante. Não podemos desmerecer a economia informal em países de terceiro mundo, principalmente, tá? Em países em desenvolvimento, e num país como o Brasil, onde 40% da nossa economia está na informalidade, tá? Então, não dá para ignorar, e mais com a pandemia, a coisa deve ter aumentado. Eu não tenho números mais recentes, e não tenho esses números para a pandemia, que deve ter aumentado, tá? É muita coisa. Por que que não é empreendedorismo? Porque como ele não existe, ele é transparente para um órgão oficial, um órgão público, um dia, por questão de segurança, eles foram lá e fecharam. Simplesmente taparam aquela saidinha, acabou o negócio dele. Então, não é empreendedorismo porque não houve um planejamento. Não é empreendedorismo porque não é um negócio oficial. Não é empreendedorismo porque não é perene. Eu não vou conseguir viver disso, eu tocar isso daqui por anos e anos. E até porque nem tem como expandir, ele é limitado a isso daí mesmo, né? A gente não conhece, gente. Alguém conhece, me conta, né? Mas eu não conheço um super empreendedor, franqueador de vendedor de aguinha no meio da rua, né? De mascate, né, gente? Não tem, né? Não existe, porque não é. Então, empreender passa por isso tudo. E toda vez que eu vou empreender, eu tenho que fazer estudos, fazer análises, planejamento, entender o que o consumidor quer, o que meu cliente quer, resolver esse problema do consumidor. Então, até aí, né, do meu cliente estava realmente alinhado. Mas tem que ser um negócio de fato. Então, por isso que ele não é empreendedorismo. Apesar de ter vários aspectos que a gente até entenderia como empreendedorismo, né? Isso. Será que é empreendedorismo? Ó, já é um negócio meio antigo, tá? Eu gosto muito de ler isso, tá? Isso aqui é antigão, mas ainda hoje, tá? O Estadão tem esse caderno, né? Estadão PME, né? Que fala sobre pequenos e médios empreendimentos. Esse aqui é antigo, lá de 2013. E aí, olha só a sacada desses caras lá de fora, tá? Não é aqui do Brasil, não, tá? A sacada desses caras. Gente, eu acho muito chato. Odeio escovar os dentes, mas sei que precisa por questão de higiene, né? Imagina escovar os dentes em apenas 6 segundos? Resolver meu problema. Dos coitados dos meus alunos que chegam correndo na escola, comeu aquele salgadinho, né, horrível. Pelo menos dá uma... Né? Em 6 segundos, até eles conseguem escovar o dente e não chegar com aquele... Né? Chega bem, né, na sala, né? Não, não vou dizer... Chega bem na sala, né? Então resolve o problema, ou meu e de muita gente que acha muito chato escovar os dentes. Qual é a grande sacada disso daqui? Acho que todo mundo aqui já fez, ou filhos, ou a própria pessoa fez aqueles aparelhos, né, de colocar, né, no, na boca, tá? A sacada desse negócio é isso daí mesmo, tá? Então ele pega o molde, como seria aquele molde para você fazer o aparelho, só que ao invés de fazer o aparelho, ele faz tipo uma escovinha de dente. Então,
Acho até que eu tenho um videozinho aqui que dá para mostrar, como, ilustrar como é que ele funciona. Tenho assim, ó. Olha só. Então, imagine que aquilo lá, né? Ele tem um negócio que você pega, você morde, você enfia a boca ali dentro, morde, grunge os dentes, né? Dá uma rangida de dentes e está lá, pronto, né? Em apenas 6 segundos, uma escova de dente que é feita especialmente para você. Como as cerdas estão todas na posição perfeitas, em apenas 6 segundos, um escovar de dentes perfeito, suave. E aí eu tinha feito a pergunta, né, para vocês. Isso é empreendedorismo? Isso é. Por quê? O que que essa pessoa fez, né? Esse empreendedor fez? Ele identificou um problema. Pessoas que não têm paciência de escovar os dentes. Outro problema, pessoas que não sabem escovar os dentes, que não escovam os dentes direito, né? Ah, e, de repente, essa aqui é uma boa solução. Eu acho que muitos de vocês já passaram por essa perrengue na frente do seu colega dentista, né? Do seu amigo dentista. Todo mundo tem um amigo dentista, né? Amigão, né? A gente adora aquele barulho, gente. Né? E tártaro, né? Ele bota aquelas coisas de cor, né? A gente não escovou direito, não limpou direito o dente, né? Não conseguiu passar a escova de dente. Porque isso aqui, comprovado cientificamente, que eles comprovaram, empreendeu. Isso aqui, será que funciona? Né? Então, vamos lá dar uma olhada. Teve uma maluca lá do Canadá. Eu coloquei umas legendas aqui. Eu não vou mostrar o vídeo inteiro porque ele é muito longo, tá? Mas eu vou mostrar aqui. Essa pessoa lá do Canadá que faz avaliação de produtos, ela é uma ex-gerente de marketing aí de grandes empresas que faz avaliação de produtos. Vamos dar uma olhada nos pedacinhos do vídeo e vocês já vão ver. Blogger. Now, previously I reviewed a Opa! brush called Blizzident, and let me tell you, it was the most. Deixa me ver onde foi parar a legenda. Eu tinha colocado uma legendinha, já tinha colocado a tradução automática para o português e ele não pegou, mas eu coloco aqui para vocês. Rapidinho, NNOP, português. Inglês canadense, não é tão fácil de entender, né? Unusual brush I've ever tried. They've just recreated it and I've had a chance to try it again. Now, heads up, if you like this video, go ahead and hit that like button and hit me up with a sub. And as soon as that's done, we will move on. I'm going to start by recapping what Blizzident is. It's not a connected toothbrush, it doesn't vibrate or send you data, but it is one of the more high tech toothbrushes I've seen in a long time, and here's why. The Blizzident toothbrush is a mouthguard shaped big mono brush. But unlike a lot of this style of U-shaped brushes, this one is custom made to fit your mouth and all your teeth individually. And as a result, you can brush your whole mouth in 6 seconds. It uses a 3D scan of your mouth to place the bristles precisely so it can clean each tooth fully and perfectly. Blizzident has re-engineered their brush since my earlier review, and the original version is on the left. Now, the brush is smaller than the original, and it's got more bristles and better bristle placement. I had a chance to try it out for a few weeks, and I definitely found it easier to manage than the prior version. The original version of Blizzident was so big, it was actually quite painful to use. It was really hard to fit it in your mouth, and those with a sensitive gag reflex would have found it unbearable because it really takes up a lot of space inside your mouth. Before we get on to how the new version works, here's what you need to know about how to use Blizzident. You don't put toothpaste on the brush with Blizzident. First, rub a bit of toothpaste on your teeth with your finger, then follow the instructions to slip the device into your mouth, getting one side in and then the other. Line it up with your teeth and then bite down, grinding your jaw back and forth and around for about 6 seconds. I also found it helpful to move the handle around to give everything a decent scrub. Blizzident says that using this brush means, quote, bristle pressure is always optimum, meaning the optimum plaque removal and optimum protection for your tooth and gum surfaces. Now, I can definitely see that because it's really difficult to brush too hard with this one as you can with a traditional toothbrush. And that's because the pressure and the bristles are distributed evenly across all your teeth. Plus, as Blizzident points out with this brush, only the tooth surfaces are cleaned, not the gums, protecting your gums from friction. And as someone who's dealt with gum recession from aggressive brushing, I definitely noticed less pressure. Dentists recommend you Muito bem, brush deu your teeth for para vocês verem, então,
esta loucura. E aí, muitos de vocês devem ter pensado o que eu pensei. Tudo bem, vai, 6 segundos. Não justifica enfiar esse negócio gigante aqui dentro da minha boca. E eu acho que eu nunca vou usar esse produto. E na verdade é isso que aconteceu. Tá? Então, esse produto ainda existe. Ele é caro. Então, naquela época, lá em 2013, era cerca de R$ 1.000 para você fazer um primeiro molde, a primeira escova de dentes. Então, imagina quanta escova de dente dá para comprar com R$ 1.000, né? Agora está sendo vendido por 199 dólares. Não, desculpa. Agora foi para 90 e poucos dólares, tá? Então, baixou bastante o custo. Ainda assim, não é para qualquer um. Ou seja, virou o que a gente chama de nicho de mercado. Mas, de qualquer jeito, é uma empresa que está estabelecida. Tem produto que está há mais de 5, vai daqui a pouco completa 10 anos no mercado, achou o seu nicho, um segmento muito pequenininho, de gente que realmente quer essa escovação perfeita, que não machuca as gengivas, etc. e tal. Foi feito um plano de negócios, foi feito um primeiro piloto, que foi aquele primeiro produto, esse produto já foi melhorado, ou seja, vem melhoria contínua, e o negócio prossegue. Então, empreender passa por essas etapas todas, tá? Então, não se aventure a empreender só porque eu tenho uma boa ideia. Cuidado, ideias estão cheias de ideias aí pelo mercado. Mas nem todas vão dar certo, nem todas vão vingar. Essa aqui parece ser mais uma das ideias que não vinga, mas a pessoa, né, fez ali um plano e talvez, né, nos seus cálculos, nas suas contas, saberia até se fosse a hora de sair do mercado. Olha, eu posso por tanto ano, por tanto tempo, investir nisso até ter retorno sobre o meu investimento. Então, empreender implica em fazer todas essas análises. E não é fácil fazer todas essas análises. Por isso que existe, e aí eu vou dar dicas para vocês, por exemplo, quem precisar empreender, quem quer empreender, existem cursos online, existe o Sebrae é uma excelente fonte, tá? Tem muita coisa gratuita, porque faz parte ali do Sistema S, para vocês terem material de apoio, para vocês terem técnica para empreender e não improvisar, como a gente viu lá no primeiro slide, tá? Então, empreender, gente, né, resumindo isso tudo que eu conversei até agora, essa doideira que eu mostrei aqui para vocês, é resolver problemas, tá? Então, para resolver problemas, tudo bem, pode até fazer como o coitado do vendedor ali de sinal, né? Tem que olhar para o mercado. Mas esse mercado está, né, mudando, tá? Então, primeiro, olhe para o mercado. Veja o que que está acontecendo ali no mercado. Porque você pode empreender com duas possibilidades: resolvendo problemas, né? Escovar os dentes mais rapidamente, ou talvez com janela de oportunidade. Com a pandemia, não surgiram um monte de novos negócios? Distribuição, vendas online, os produtos, fazerem produtos e experiências chegarem na nossa casa, para que a gente não tenha que sair e a gente possa ter essas experiências. Então, isso é uma janela de oportunidade, não necessariamente um problema que eu estou resolvendo. De qualquer maneira, com uma dessas duas estímulos, cabe sim ao empreendedor enxergar mudanças. Então, realmente não é todo mundo que vai ser empreendedor. Mas quem tem esse espírito, essa visão, essa atitude, a gente vai falar disso daqui a pouquinho, consegue enxergar essas mudanças. E aí tem a sacada. O que que você vai fazer com a sua sacada, com a sua ideia? Veja primeiro se ela é a solução de um problema ou uma janela de oportunidade e se você consegue transformar num produto ou num serviço. Vender a água no farol não soluciona o problema definitivamente, né? Já foi, né? Ele define só. Oi, gente, tem um microfone que abriu sem querer aí. Só um alerta rapidinho, tá? Obrigado. Então, se essa solução, você conseguir imaginar um produto, um serviço, como essa escova de dente doida que a gente acaba de ver, perfeito, né? Também, você está no caminho para fazer o quê?
para ter certeza que tenha mercado para isso. Então, existem algumas técnicas, como alguns ex-alunos meus que eu sei que estão participando aqui, de fazer o Canvas, né, o tal do Business Model Canvas. Então, aquele quadro com 9 blocos, onde você vai imaginar o modelo de negócios. Esse seu produto, esse seu serviço, ele tem que ter um valor para alguém, para uma quantidade boa de pessoas, de clientes. Aí você vai fazer o quê? Bom, você até esse momento você só imaginou que isso é bom. Vai e fala com o cliente. Vai lá para o mercado. Deixa ele que a gente falar. Não, eu gosto mesmo disso. É uma boa solução. Gostei, estou interessado. Aí, mais do que isso, você não, só ele não resolve o problema. Você precisa fazer o quê? Fazer esse produto chegar lá. Então, como que eu vou vender? Como é que eu vou distribuir? Vai ser por e-commerce? Vou usar os iFoods aí da vida, se for em alimentação? Eu vou ter minha própria rede de distribuição? Como eu vou manter relacionamento com esses clientes? Que estrutura que eu tenho que ter para isso acontecer? Eu vou precisar de parceiros? Você quer ser meu parceiro mesmo? Então, tem que ir lá para o mercado. Tem que dar as caras para bater. Não dá para pilotar, ninguém projeta um novo negócio de atrás do computador. Por mais que a gente tenha que estar isolado. Não dá. Né? Tem que ir para o mercado, tem que ver. E aí você talvez realmente consiga fazer um bom empreendimento. Então, para empreender, é a diferença entre partir do sonho para a realização. Uma rápida história aqui para vocês. Tá? Fui, como a Alexandra apresentou, eu fiz MBA lá na Inglaterra, já tem um tempo, tá? Também foi lá no ano 2000 que eu fiz isso. E no meu MBA, lá na Inglaterra, uma das disciplinas, claro, era empreendedorismo, e só que lá era um trabalho individual. Eu fui fazer lá o meu trabalho e eu, executivo, já trabalhando há 10 anos em grandes empresas, eu nunca tive tempo para nada, trabalho 12 horas por dia. Acho que duas vezes na minha vida, né, eu tinha tirado férias de 30 dias, fora isso, era trabalhando que nem um maluco. Aí, que trabalhinho que eu resolvi fazer? Eu falei, originalíssima ideia, né? Ah, eu vou fazer uma pousada. Eu vou parar de trabalhar que nem um maluco em grandes empresas, vou juntar meu dinheiro. Aí eu vou montar uma pousada. Eu vou, né? Ideia super original. A única coisa que eu pensei de diferente é o seguinte, iam ser duas pousadas, na verdade. E outra, eu queria distância do mundo do trabalho. Eu não queria que tivesse convenção de vendas, não era um hotelzão, não, era pousada mesmo, bem, bem nicho de mercado, sabe? Bacana, com poucos quartos, 15, 20 quartos no máximo, um gramado maravilhoso, uma cozinha gourmet, uma experiência fantástica para você, em uma semana que você tirasse de férias, 5 dias, 10 dias que fosse, você se desligasse de fato do mundo, pudesse recarregar as baterias e voltar. Eu sabia que tinha muitos executivos e pessoas que trabalham muito que nem eu que talvez apreciassem isso. Mas era uma. Então tinha que ficar num raio máximo de 90 quilômetros de São Paulo, para ser fácil de ir e voltar de carro. Uma na praia, uma no campo, para quem prefere uma experiência ou outra. Eu ia operar isso por 1 ou 2 anos para aprender como funcionava e estava bom já para mim. Como tocar meu próprio negócio. Eu não queria ficar abrindo uma rede disso daqui. O que eu ia fazer? Franquear. Então, eu sugeri, né, na minha proposta de negócio, que depois eu ia expandir através de franquias. Então, eu sabia que deveriam ter tantos executivos e executivas querendo realizar esse mesmo sonho, eles seriam meus parceiros. Então, eu ia vender, né, o direito autoral para. Ia cobrar, viver de royalties e do negócio deles também, além dos meus dois funcionando. Escrevi o projeto inteiro, fiz todas as contas, cálculo, payback, entreguei o relatório lá, o projeto para o professor e fui chamado na sala dele. Aí eu falei, problema. Quando, né, lá no MBA, quando você era chamado na sala do professor, é problema. Eu falei, putz, tem algo errado, vamos lá conversar. Olha, me conta aqui a história, como é que você teve essa sua ideia, etc. Eu contei isso tudo que eu acabei de falar para vocês. Ele, que bacana. Você me avisa quando você for empreender isso daí, que eu vou botar dinheiro no seu negócio? Como? Não, achei a ideia super interessante, super viável, você fez as contas. Me avisa se você for empreender que eu tenho interesse em investir no seu negócio. O que aconteceu, gente? Já se passaram 20 anos, eu estou aqui, dando aulas na Mauá, fazendo palestra para vocês e nunca abri esse negócio. Porque eu não tenho a atitude empreendedora para ser empreendedor de uma empresa.
Não quero. Né? Eu me conheço, já me conheci depois de algum tempo, continuei trabalhando ainda há alguns anos para saber que não quero correr esse tipo de risco. Então, a gente vai falar isso daqui a pouco. Autoconhecimento é fundamental se vocês quiserem, né, um dia empreender. Então, para empreender, tem que ter atitude. Tem que ter atitude para ser empreendedor. Não é todo mundo que vai ser empreendedor, tá? E é bom saber isso. Agora, isso significa que você não pode intraempreender? Então vamos lá para a segunda definição. Uma das experiências que eu tive na minha carreira aí profissional foi fazer o startup do Burger King no Brasil. Então, olha lá, tive minha experiência empreendedora, tá vendo? Mas com o dinheiro dos outros, tá? Com o dinheiro dos outros, não era meu, né? Eu recebia meu salário todo mês, carteirinha assinada, bonitinho. Mas lá em 2004, eu e mais quatro gerentes, um para cada área, área de logística, o financeiro, tinha um cara de supply chain, então tinha né, cinco áreas. Eu, por marketing, trouxemos o Burger King para o Brasil, empreendemos, né, trouxemos essa marca para o Brasil. E ao trazer essa marca para o Brasil, tinha uma série de regras, é uma franquia, tinha uma série de regras, e uma dessas regras era que o menu board, ou seja, esse display aqui, ó, onde ficam os produtos, que lá em 2004 não é tudo digital que nem hoje em dia, né? Hoje está bonito, né? Está legal. Não, era um quadro de luz mesmo, tá? Imagina aí uma caixa de 1 metro de altura, mais ou menos, uns 20 centímetros de profundidade e 6 metros de comprimento, tá? Então, cada um desses aqui era um bloco. Aqui é um bloco de 6 por 1 pelos 20, 30 centímetros, aqui é outro, ali tem outro, tá? Ah, uma caixa de luz. Com luz fluorescente por trás e na frente vai uma coisa chamada translight, né? Imagina um negativo gigante de foto, mais ou menos, né? Seria isso, que vai ali na frente, que iluminado fica bonitão assim. Isso é patenteado. Ou seja, um franqueado, quando ele assina o contrato de franquia, ele aceita que ele vai estar importando esse equipamento ou da Europa ou dos Estados Unidos. Fizeram as contas aqui no Brasil, era mais barato importar dos Estados Unidos. Para as três primeiras lojas, o franqueado aqui do Brasil importou o menu board e estava custando 25 mil dólares. Não era o franqueado de uma loja, tá? O Burger King é uma franquia um pouco diferente, era o franqueado para todo o estado de São Paulo. Então ele abriu 50 lojas em não sei quanto tempo, não lembro mais exatamente o prazo. Acho que era 30 ou 40 lojas em 5 anos, era um número grande. E era um grupo de investidores. Ele chegou e falou para mim: olha, tudo bem. Eu assinei o tal do contrato, que eu tenho que importar isso daqui, mas tem gente no Brasil fazendo isso daqui. Eu não vou pagar 25 mil dólares no menu board, sendo que eu pago, né, o dobro, o máximo, 50 mil dólares, pela tal da churrasqueira, gás, ou seja, um equipamento realmente importante que faz o hambúrguer grelhado. Dá um jeito, vamos fazer aqui, vamos baratear isso aqui. Eu falei, mas não pode, né? Está aqui no contrato, não dá para eu fazer isso. Se você não fizer, eu faço. Eu poderia simplesmente ter chegado e falado, então fala com o meu advogado e arrumado uma briga ou solução de problemas. Né? Um empreendedor não soluciona problemas. Eu, como executivo contratado do Burger King, fui solucionar problemas. Então, se ele falou que ele ia falar com alguém local, não vão. Então, ok, não fala você, falo eu. Eu fui descobrir um fornecedor local. Realmente tem no Brasil quem faça e faça com qualidade. Não, né, com a parte da patente, que a patente era justo o que fazia, que prendia esse negócio aqui, os translates, né? Falei com fornecedores brasileiros, fiz uma concorrência com três, selecionei um, e aí com esse um fui para os Estados Unidos para o fabricante dos menu boards para falar com ele: olha, estamos querendo fabricar lá no Brasil. Você quer fabricar no Brasil? E o cara falou: não. Eu falei: como não? Viemos do Brasil para cá, a gente marcou reunião, esse era o assunto. Mas eu não tenho interesse, só o que eu já vendo aqui nos Estados Unidos e Canadá já me. Não tenho capacidade para mais isso. Por sorte, eu levei comigo um empreendedor, um cara que tem um negócio disso daqui. Ele chegou e falou: não, mas. Então, peraí, o senhor não precisa fabricar no Brasil. Eu pago royalties para você. Me licencie a fabricar o seu equipamento. Eu assino um contrato com você, de confidencialidade, inclusive. Não vou quebrar a sua patente. E para cada menu board vendido, você vai ganhar royalties sem fazer nada. Opa, boa ideia. Aí o cara falou: ó, e além de tudo, deixa eu te dar umas sugestões.
Para as próximas entregas para o Brasil, então o que que acontece? Ele estava mandando isso tudo completo, gente. Ele mandava o treco montado para a gente. Imagina o custo de mandar uma coisa difícil dessa. Em termos de logística, era uma doideira. Em termos de imposto, como tem similar nacional, a lei brasileira diz que se existe similar nacional, a taxação é 100%. Já estava ficando dobro só para ter similar nacional. Então ele chegou e falou, olha, vamos fazer o seguinte, a partir das próximas entregas, manda desmembrado, porque eu monto lá na minha fábrica, eu tenho lugar para montar, eu tenho condições. Só nisso a gente já baixou o imposto de 100% para 25%. Porque o imposto de importação para partes, né, para peças, é 25% e não 100% do equipamento inteiro. Já geramos uma tremenda de uma economia. Depois, e ainda vinha transformador, vinha um monte de coisa, a gente falou, para de vir isso tudo. Foi construída a relação de confiança entre o fabricante americano e o fabricante brasileiro. Passados um ano e pouco, levou um ano e pouco esse projeto, né? Da noite para o dia. O Brasil estava produzindo menu boards na faixa de 20 mil reais. 12 a 20 mil reais, dependendo do tamanho. O que que eu fiz? Entra e empreende. Né? Eu tive uma atitude empreendedora, eu só sei isso, gente, porque na minha avaliação no final do ano, lá do Burger King, o vice-presidente de marketing chegou, me deu os parabéns e eu ganhei um bônus porque eu fui intraempreendedor. Eu tive uma atitude empreendedora de resolver um problema, desenvolver um novo negócio e um negócio que é perene, que tem plano, que teve execução, que teve atividade. Então, essa atitude empreendedora, você pode ter para dentro da empresa. Tenho certeza que vocês vão querer pessoas nas suas equipes, né? Quem tem equipe, que tenham esse tipo de atitude. Vocês vão querer, né, os seus supervisores, seus superiores, seus futuros chefes, né, se vocês forem mudar de empresa, contratar pessoas que tenham esse tipo de atitude. Né? Então, isso é o intraempreender. E como a gente descobre isso? Não descobre, tá? Mas, tá aqui uma dica que eu estou passando aqui para vocês fazerem um teste de personalidade. Então, anote aí, tá? Ó, lá, ó, www. 16personalities, em inglês, né, .com/BR, tá? Pode parar aqui, né, porque aqui é só para entrar na teoria, tá? /BR. E vocês vão fazer um teste de personalidade. Nesse teste de personalidade vai dar quatro aspectos que são que todo mundo tem, todos nós temos, vocês têm, eu tenho, e você vai chegar no seu perfil. E aí esse perfil vai dar mais ou menos um pouco de quais são as suas características. E algumas são das pessoas que são mais empreendedoras. Outras são de pessoas que são mais cientistas mesmo. E ótimo, fique feliz com isso. Não queira ser CEO da sua empresa, não vai dar certo, né? Então, esse autoconhecimento é uma coisa vital para os negócios darem certo, para a gente dar certo. Então, façam esse teste, né? Tá aqui o meu. E meu deu essa personalidade, protagonista. São 16 possíveis, né? Ah, e ali vai ter uma série de dicas, etc. Ah, então, na minha aparece isso, olha, né? Bastante extroversão e um certo equilíbrio entre, né, a questão de energia para fazer as coisas, para ter iniciativa. Ah, um equilíbrio entre ser mais sentimental e ser mais, né, pensante. Ser um pouco mais explorador, então empreendedores são exploradores, tá? São intuitivos. Então, isto vai dar um pouquinho dessa característica, tá? E vocês talvez tenham a oportunidade de se identificar, né? Se vocês vão ser empreendedores ou se vocês podem ser intraempreendedores e também dá certo, né? Então, as duas funcionam. Então, empreender ou intraempreender? Empreender? Resposta para a primeira parte aqui do nosso encontro, os dois. Nenhum nem outro. Os dois. Dá para ser os dois. Você só precisa se conhecer, né? E aí não tem o que eu possa fazer. E nesse momento de pandemia, como empreendedores e intraempreendedores estão sobrevivendo à crise? Então, o Sebrae, que eu falei para vocês, né, que é uma boa referência, né? Se realmente usem aí o Sebrae como uma boa fonte, eu uso com meus alunos, tá? Então, a gente usa isso na academia, usa no mundo corporativo, tá? O Sebrae passou algumas dicas, tá?
Então, isso é resultado de pesquisa, não só do SEBRAE, como de tantos outros institutos. Então, eles fizeram uma compilação disso. O que que está acontecendo nesse ano e pouco de pandemia? Empresas que não levaram seus negócios para o online não estão mais aí. É tão simples quanto isso. Tá? Todos tiveram que pensar em alternativas e em fazer vendas online. Ah, mas o meu. Não, não interessa. Se associe, acha parcerias, né? Tem que achar soluções online para fazer com que seu produto, com que seu serviço chegue mais fácil até a casa das pessoas. Elas não estão indo para os seus negócios. Mas eu sou um barbeiro, o que que eu faço? Agendamento, protocolo. Se tiver um bom barbeiro, muito provavelmente, né, uma cabeleireira, tinha lá uma lista de clientes, daqueles que são realmente fiéis, fale com eles, diga que vai ter protocolos, chega lá com máscara, chega lá com o índice, com aquele shield, né, face shield, né? Passe segurança ao seu cliente, mas é o online. Você tem que fazer isso tudo online, não dá para você ficar saindo de porta em porta batendo, vendendo, as pessoas não vão te atender. Você tem que ter criado alguma maneira, né, uma plataforminha online para poder falar que você está fazendo isso. Negocie suas despesas. Todo mundo está negociando, gente. E já está acontecendo há um bom tempo e vai continuar. Se alguém tentou renegociar com vocês, renegocia, tá? Então, os espaços continuam vazios, aluguéis caindo. Às vezes é melhor, né, você que, de repente, tem um imóvel alugado para alguém. Ficar só pelas despesas, para você não ter a despesa lá de IPTU e condomínio, e garanta teu cliente ali. E se você é o cliente que está pagando aluguel, fala, cara, vou segurar tuas despesas, para você já está ótimo, tá? E a gente vai sobrevivendo, tá? Então negocie suas despesas. Promoções. Baixe estoques, né? Uma das grandes dicas para empresas que carregam estoques, etc. É a hora de trabalhar com estoque mais controlado. Não compre mais assim, como achava. Não, faça controles. Identifique, né, na escola a gente fala muito isso, a tal da curva ABC. Quais são, né, aqueles itens lá, que 80% das minhas vendas são esses itens. Aí tem outros itens, que é um monte de item que, de repente, é só lá 20% das vendas, né? Identifique isso. Reduza isso. Deve ter muito dinheiro ali, né? E aí você liquida isso que está sobrando. Não carregue estoques. É dinheiro parado, né? É dinheiro parado na sua empresa, no seu negócio. Tem muita ferramenta online disponível, gente. Tá aí, é fuçar com tutoriais, etc. Tá? Ah, dá para todo mundo hoje fazer site. Eu não sou nenhum expert em comunicação. Meu filho que está se formando em cinema, ele faz vídeos muito bacanas, etc. Eu consigo fazer vídeo. Eu sou um dinossauro. Quando eu comecei a trabalhar, nem computador tinha. E era na Unilever, hein? Eu fui treinado na Unilever. Não fui trabalhar em... Treinado... Não tinha computador na Unilever quando eu trabalhei, né? Computador não. Tinha os mainframes gigantes, tá? Mas não tinha. Imagina, laptop nem existia, né? Não tinha desktop. E tô aqui. E eu faço vídeo. E eu faço apresentações. Então, tá aí. Dá para fazer, né? E pense nas pessoas. Pense nas pessoas, não deixe, sabe, de ser humano. E isso vale para um monte de coisa, sabe? Tenta segurar o máximo possível as pessoas, mesmo que seja com redução de jornada, redução de trabalho, um pouco de salário, que seja, se você é um empreendedor, se você que está empregando, né? Tenta o máximo possível, porque vai passar. E aí, você gastou um monte de dinheiro, investiu um monte para ter aquela pessoa, aquele profissional que atende bem, que funciona. E você vai perder? E vai gastar depois, quando acabar essa crise, quando acabar a pandemia, tudo de novo em treinar alguém novo? Então, negocia, né? Volta lá, ó, negocie e mantenha, né? Seja humano. Então, é isso que tá nessas, que saiu nessas pesquisas, tá? E o que que vai acontecer? O que que vai ser no, né, esse é um levantamento feito no LinkedIn. Eu acho que todos vocês aí usam o LinkedIn, né? Então a ComSchool fez esse levantamento junto com o LinkedIn para
falar quais são as profissões que estão em alta agora nesse momento. Então, se você está querendo fazer algum curso online, etc., você precisa melhorar, eu não quero empreender, eu quero intraempreender, né? Quais são as atividades? Então, estão essas aqui que apareceram, como as 15 que estão, né, em alta. Claro, óbvio, né? Então, aparece aqui médico, essa parte da farmacêutica, é óbvio que ia acontecer isso, tá? Olha ali, ó, especialistas em saúde mental, psicólogos, gente, estão tendo muita demanda. Esta, na verdade, é uma profissão que lá para frente, esquece, tá, vai acabar. Mas nesse momento, que precisa muita central, muito contato, tem demanda, sim, para telemarketing. Só que quem for se preparar para isso, saiba que robôs vão tomar esse lugar, tá? Então, estão dadas aqui algumas dicas de profissões que estão em alta, né, de acordo com a pesquisa feita pelo próprio LinkedIn, ali com a ComScom, né? Então, tecnologia sempre em alta, e-commerce em alta, né? Conteúdo digital, olha lá, ó. Como que eu vou produzir toda essa minha parte digital? Então, muita pessoa trabalhando como freelancer aqui, tá? Os profissionais de finanças, exatamente para a gente que ajuda você a fazer essas contas para não deixar seu negócio quebrar. Então, estão aqui algumas dessas profissões que estão em alta. Não vai dar tempo de vocês anotarem tudo, talvez algum de vocês queiram fazer print screen, mas também não fiquem preocupados, eu vou disponibilizar em PDF esse material de apresentação para vocês. Então, todos que se inscreveram, a Mauá tem o e-mail de vocês, se vocês autorizaram, a gente vai mandar essa apresentação para vocês. Então, está dada aqui a dica. E, opa, deixa, peraí, calma, ah, pronto. Outra pesquisa, né, mostrou que negócios são esses que surgiram. Então, lembra que eu falei, né, como sobreviver à pandemia? Eu posso empreender, eu posso intraempreender, se eu tiver atitude, dependendo do que eu faço, oferecendo serviços, né, profissões. Então, olha lá, eu não falei que, por exemplo, para desenvolver um site, para desenvolver, de repente, pequenos vídeos, etc., eu não tenho tanta habilidade assim, tá bom, olha lá, ó. Contrata um freelancer que faça isso para você. E tem profissões que no futuro não vão ter carteira assinada. Elas não vão ter carteira assinada. São pessoas que vão ter um outro contrato de trabalho e que vão ser esses freelancer mesmo. Ou seja, são profissionais que você paga por hora para ele desenvolver uma X de trabalho. Você contrata ele por tarefa. Tá? Ele vai se virar para tentar saber quantas horas ele precisa para desenvolver aquele trabalho e ele vai mais ou menos fazer seu preço por causa disso. E aí surgiram vários negócios desses, né? Já que nós temos que ficar em casa, receitas familiares delivery. Ai, eu tenho tanta saudade da macarronada, da nona, mas eu não sei como é que faz. Então tem pessoas que estão fazendo essas receitas familiares, te mandam, né, tudo prontinho numa cestinha, lá numa caixa, com a receita de como você, com os ingredientes já na quantidade certa, para você só ir lá fazer e ter aquela refeição maravilhosa dentro da sua casa. Surpreenda Online é uma assinatura. Você pode assinar por semana, por mês, a cada 2 meses. Vai vir uma surpresa para a sua família, entendeu? Putz, a gente não aguenta mais ver Big Brother. Está todo mundo brigando mais que no Big Brother. Isso aqui não dá mais. Pronto. Semanalmente, mensalmente, vai chegar alguma coisa para vocês, né, ter um momento agradável ali em família. E aí vai, né? São várias ideias que aconteceram aqui, né? Numa pesquisa aí, feita pela Forbes, né? Brasil, tá? Mas é Brasil. Tudo isso aqui são negócios do Brasil que cresceram e que surgiram, né, nesses últimos tempos, né? Então, ó, plantas ornamentais. Tudo isso está nesse material aqui, tá, gente? Então, por isso que eu falei que eu vou deixar para vocês, depois vocês vão poder, inclusive, consultar. Deixa eu só mostrar rapidamente, só para vocês saberem que consulta que é essa, tá? Então, está lá, né? A revista Forbes mostrou aqui. Então, vocês vão depois, através aqui do... Deixa eu me achar aqui, só para mostrar para vocês, tá? Através aqui vocês vão ter uma rápida descrição do que é cada um desses negócios, né? Tem até uma
ilustração falando o que é cada um desses e contando o que são esses negócios. Espera aí que aqui está atrapalhando para ver. Né? Senior online. São pessoas que vão ajudar pessoas de mais idade que não têm tanta afinidade com a tecnologia a mexer com computador, celular, etc. Não acontece isso, tá? Não pode acontecer isso, né? Combinado? Foi o que eu falei, né? Ó, gente, protocolo, né? Apresente seus protocolos, tá? Não vai fazer isso daí, pelo amor de Deus. Mas, né? Não, o editor de arte aqui já foi mal, né? Não gostei do cara que fez isso, não. Ou seja, né? Empreender ou intraempreender e como sobreviver a essa crise está em fazer, reclamar, ficar sentado em casa, pilotar computador, não vai resolver. Tá? Arrisque, teste, coloque no mercado. Claro que você pode colocar pelo computador, não estou dizendo que é só ficar fazendo programinha, sabe? Só ficar fazendo planejamento. Se você ficar só planejando, você também não faz nada. Tá? Não tenha medo de errar. Caro de uma maneira controlada, que caba na sua verba. Então, gente, a regra de ouro para qualquer negócio, só gaste o que tem. Só gaste o que tem. Aí você vai estar num ambiente mais saudável para poder investir, empreender, intraempreender e, quem sabe, né, sobreviver melhor a essa crise que a gente está passando. Gente, esse era o meu material. Deixe-me parar aqui de compartilhar. Esse era o meu material, assim, mais geral aí de apresentação, né? Que eu tinha para mostrar aqui para vocês, para fazer toda essa provocação. E eu agora, né, abro então para vocês fazerem aí suas perguntas, comentários. Deixe-me deixar até o chat aberto aqui do meu ladinho, para eu poder, se tiver alguma pergunta pelo chat. Eu queria agora, então, por favor, né, que vocês fiquem à vontade de fazer perguntas, dúvidas. A gente tem ainda mais uns minutinhos exatamente para poder bater esse papo e conversar. Não fiquem tímidos. Não precisa abrir suas câmeras. Pode só fazer perguntinha com o microfone. Afonso, boa noite. Desculpa, eu acabei saindo de uma reunião agora com o pessoal e só consegui entrar, infelizmente, no final. Mas a disponibilização eu notei que você vai disponibilizar, né, a parte em PDF. Agora, a explicação, isso também é possível disponibilizar? Sim, Alexandre depois pode passar os detalhes para vocês. Todas as nossas lives estão sendo gravadas. Okay. Então, vocês vão ter acesso à live completa no site da Mauá, mas aí depois a Alexandra pode passar isso com mais detalhes para vocês. Eu não sei exatamente o link, tá? Mas sim, ficam todas as nossas palestras, ficam disponibilizadas. Ah, tá ótimo. Tá, okay. E aí eu mando o material também, porque no material vai ter um link, né? Principalmente lá para aqueles sites, para aquelas referências, para vocês poderem consultar. Sim, vai ficar tudo disponibilizado. Tá ótimo, então. Obrigado. Nada. João, só para eu tirar uma dúvida, você foi meu colega de turma, é você mesmo, esse é o João Costa que está aqui? Exatamente, esse cara bonito, João. Esse cara bonitão, hein? Prazer em te ver aqui, viu? Faz tempo. Muito prazer em te ver aqui. Pô, igualmente aí. Eu tinha um pouco mais de cabelo na época, mas hoje... Isso eu não vou reclamar, viu? Meus alunos até ficam enchendo... Pois já está na hora de eu cortar o cabelo. Ficam me chamando de Nelson Teich, gente. Aluno é fogo, viu? No nosso tempo a gente morria de medo do professor. Agora a gente é tudo brother, né? Tudo igual, né? É, tá certo. Guilherme, tem uma pergunta dele aqui. Tá ok. Ele está
Só agradecendo. Não, eu que agradeço a participação em ter comparecido aí, né? Prestigiado aí o encontro. Mais alguém, gente? Professor, só para agradecer, na verdade, muito pelas suas aulas que eu tive, que agora eu trabalho com marketing, então estou aqui na Vivo, trabalhando no B2B. As aulas são muito importantes, né? Eu acho que essa palestra aqui que você deu também agora de empreendedorismo entra muito no... num projeto que eu tô de empreendedorismo, né, agora nessa fase da vida, então foi bem interessante, muito obrigada. Ah, imagina. Eu acho que eu lembro de você falar, além de empreendedorismo, você não fez marketing comigo, Bruna? Eu fiz engenharia elétrica, mas eu puxei sua matéria de marketing. Eu lembro de você falar comigo que você tinha interesse. Que bom que você conseguiu ir para a área. Gente, isso também entra em empreender, tá? A gente não é obrigado a ficar amarrado às nossas formações. Façam o que lhes dá prazer, né? E com isso, vocês estão buscando carreiras alternativas, soluções, e vai mudar tanto o mercado de trabalho. Então, façam isso, tenham essa coragem, né, de mudar. Eu cheguei aí para a Itália fazer o mestrado lá de marketing. A gente fez. Então foi bem legal. Legal. Uma pergunta aqui do Bruno. Lembro de você também, Bruno. Aliás, participei da sua banca de TCC, se eu não me engano. Professor, poderia considerar a criação de conteúdo online, como vídeos para o YouTube, como empreendimento? Sim, isso pode ser um empreendimento, entendendo as métricas do YouTube. E aí você vai ter que fazer como? Você vai ter que fazer um plano de negócios para a quantidade de vídeos que você vai produzir, qual é o conteúdo, se ele tem interesse mesmo, quem é o público que se atende e se vai dar a quantidade de cliques e de seguidores que você imagina. Você tem que atingir um certo número de seguidores, eu não sei exatamente qual é esse número, tá? E a partir desse número de seguidores, você passa a ter uma remuneração. Por que que acontece? O YouTube coloca anunciantes em sites de grande visibilidade. Se você, como no que você está apresentando do seu conteúdo, atrai pessoas, esse número de pessoas é a visibilidade que o YouTube quer. Então, ele coloca patrocinadores dentro do seu site e você passa a ser remunerado. Essa é uma remuneração direta do YouTube. A outra é, o assunto que você está falando pode interessar patrocinadores, empresas que vão chegar para você e falam, então testa aqui meu produto, depois fala dele online, testa meu serviço e fala dele online, e aí você vai ter que ter, inclusive, a integridade. Então, influenciadores que se vendem perdem pessoas que estão acompanhando aquele influenciador. Então, um influenciador, esses blogueiros, etc., ele construiu uma linha, ele construiu um relacionamento com seus espectadores. E ele precisa manter essa coerência. Então, de repente, você criou um YouTube, um site que fala sobre sustentabilidade, e você vai e começa a divulgar um produto que de sustentável não tem nada, os seus usuários, os seus ouvintes, os seus espectadores vão te abandonar. Então, não se venda, se mantenha fiel à sua proposta, tá? É como fosse um propósito de negócio, né? Proposta de marca, seja coerente com isso. Eu acho que tem mais uma pergunta entrando aqui da Vitória. Enquanto isso, se alguém quiser, gente, abrir o microfone e perguntar, também fiquem à vontade. Para os ex-alunos mais recentes da Mauá, onde eu estou? Alguém lembra dessa sala aí? Pode colocar aí no chat. Que prédio é esse que está aí nas minhas costas? Virtual, tá, gente? Eu não estou lá na Mauá, não. Tenho saudades, mas não estou lá, não. Alguém lembra que laboratório é esse? Laboratório de motores. Exatamente, laboratório prédio B, os mais antigos, João, você não viu a Mauá assim, viu? Olha, eu de vez em quando vinha acompanhando a evolução da Mauá, eu sei que mudou muita coisa. Eu olhei assim, esse visual realmente não existia na minha época, e a sua também não. Mudou muita, muita coisa. Mas ficou bem mais interessante, né, para aproveitar.
muito prático hoje em dia, Mauá. Realmente, assim, a gente está formando os engenheiros com mais mão na massa, sabe? Isso dá muito orgulho, acho que e o mercado no final também agradece, viu? Sim. Mas esse aqui é um laboratório de motores piloto, né, gente? Então, a Mauá tem laboratório de motores mesmo, tá? Então, a parte de indústrias é atendida pelo Centro de Tecnologia, né, que tem um laboratório, tem lá 10, 8 ou 10 bancos de motores ali. Este aqui, ele é mais acadêmico. Ele é acadêmico por quê? Ele faz a mesma coisa que outro banco de motores, mas ele está interligado, inclusive, com outras universidades fora do Brasil. E a gente faz trabalhos hoje cooperados com universidades fora do Brasil dentro desse banco de motores. Então, alguém lá na Bolívia, no Equador, né, Colômbia, Estados Unidos, pode pilotar o banco de motores de lá, né, remotamente, e a gente aqui no Brasil. Então, é realmente bacana. Entrou aqui a mensagem da Vitória. Para quem não é sobre empreendedorismo, Mark, você recomenda algum curso? E, Vitória, tem muitas opções de curso. O que eu recomendaria? A primeira coisa de todas. Começa pelos cursos realmente gratuitos e mais rápidos, né? Tipo do Sebrae mesmo, eles têm até vídeos curtos ali de 10, 15, 20 minutos, só para você ir pegando a coisa. E faça algum curso desses de curta duração do próprio Sebrae, que são gratuitos. Aí você vai entender para que tipo de especialidade talvez você queira ir. Aí você pode ir um passo além, entendeu? Todas as grandes escolas têm bons cursos de empreendedorismo. As escolas de business, né? Tem cursos específicos de empreendedorismo, né? Então, você vai conseguir achar também esses cursos, tá? Imagina, prazer. Gente, deu 7 horas, tá? Eu ainda estou aqui à disposição para mais alguma pergunta, etc. Mas dentro do nosso plano, né, do nosso programa, esse seria o horário aqui da nossa live. Então, eu continuo aí à disposição. Eu vou deixar, inclusive, aqui para vocês, tá? Vou colocar aqui no chat o meu e-mail na escola. Tá? E vou colocar também o meu LinkedIn, tá? Para que vocês possam, se alguém quiser me adicionar no LinkedIn, deixa eu só pegar eu tenho um endereço lá no LinkedIn que eu não sei de cabeça, não. Eu preciso entrar lá no LinkedIn para ver. Vocês podem então entrar lá no LinkedIn e pedir para adicionar que tá aqui, ó. E deixa eu me colocar aqui no chat para vocês poderem. Então, se alguém quiser me adicionar no LinkedIn, fique à vontade, né? Eu adiciono. E a gente mantém em contato aí, vamos trocando ideias, aí eu posso passar, né, essas sugestões de cursos, etc., com mais tranquilidade aí para vocês, tá ok? Pessoal, mais uma vez, meu muito obrigado. Colegas, né? Tantos colegas aí já formados, engenheiros e engenheiras, colegas, né? Tem o João, né? Colega de turma, imagina que beleza aí, e outros convidados. Prazer grande em revê-lo. Foi um prazer estar aqui com vocês. A gente espera poder vê-los em mais outras lives, outros momentos, outros assuntos, outros temas. E sempre que houver oportunidade, será um prazer eu estar aqui com vocês. Alessandra, a bola está contigo. Algum outro recado final? Sim, primeiro parabenizá-lo, né? Muito obrigada por todo esse conteúdo, uma riqueza. E agradecer a participação, de todos, o apoio.
e deixar disponível a plataforma de relacionamento alumni.mauá.br, é a plataforma exclusiva para egressos do IMT. E, assim como eu coloquei no chat, quando possível, né, todos são convidados a vir conhecer aí os laboratórios, a conhecer. Eu chamo de Nova Mauá, né? Eu acho que a Mauá é sempre muito nova, né? Ela está sempre à frente de todos. E é um prazer recebê-los aqui, então fiquem à vontade assim que pudermos ir e vir. E é isso, gratidão, parabéns, e todo esse material estará disponível, nós vamos enviar por e-mail, e desejar, né, que todos tenham saúde, sorte e sucesso. Muito obrigado, professor Afonso, muito obrigado a todos. Boa noite, então, e até uma próxima. Okay. Obrigado, boa noite. Boa noite, pessoal. A todos. Muito obrigada, viu? Professor, tchau.